Oi, pessoas! Quanto tempo! Faz muito tempo que eu não apareço aqui nesse canal, mas eu voltei! Bom, gente, nada melhor do que começar essa nova fase no canal com um dia muito especial, que é basicamente o meu aniversário de 20 anos. Gente do céu, estou fazendo 20 anos, sério, nem acredito nisso, mas enfim. Hoje não é meu aniversário exatamente, hoje é dia 13, meu aniversário é amanhã, dia 14, mas hoje começam as comemorações. E a parte 1 das comemorações vai ser, né, vou pra uma baladinha com os amigos, vai ser muito legal, e eu decidi fazer esse Get Ready With Me, não exatamente porque, olha, como vocês podem ver, eu já fiz o meu cabelo, e agora falta a make-up e depois o look, e eu vou mostrar pra vocês meu look bem baladeira. Comprei muitas coisinhas legais na Shein. Comprei essa tiarinha aqui de aniversariante, que vem com a faixa. A faixa tá guardada, eu não vou pegar ela agora pra mostrar pra vocês, mas depois vocês vão ver. É aquela faixinha tipo de rainha do baile, que é uma faixinha bem aqui, que passa aqui, né? E ela tá escrito Birthday Girl. Tô muito empolgada. E agora vamos para a make, que é a melhor parte, simplesmente assim, a melhor parte de se arrumar é a maquiagem, na minha opinião. Então, vamos lá. Eu vou voltar aqui, na verdade, quando a maquiagem estiver pronta, porque não vai dar pra mostrar passo a passo, porque eu tô gravando com o celular da minha mãe e eu preciso carregar ele. Então, eu volto quando a maquiagem estiver pronta. Make pronta. Gostaram? Queria uma coisa mais black. Na verdade, a inspiração era isso aqui, ó. Essa era a inspiração que eu peguei no Pinterest, né? Não ficou igual, não ficou idêntico assim, mas eu gostei. Adoro maquiagem preta. Então, agora é hora do look. O look não é grande coisa. Na verdade, o que vai deixar ele assim mais uau é tipo acessórios, né? No caso, a coroinha que eu mostrei pra vocês. Minha coroinha maravilhosa. E acho que só. Eu vou vestir o look pra mostrar pra vocês. Look prontíssimo. Pera aí, que não tá focando. Tem que usar um coturno. E é isso. Eu não vou ficar com essa bolsa, não. É só por enquanto pra carregar as coisas. E minha tiarinha linda, maravilhosa. Esse vlog tá um caos, porque eu tô super atrasada, mas enfim. Agora vamos lá. Mas Olha entendi, quem né? tá aqui. Então, tivemos que fazer uma pequena parada. Isso aqui é tipo uma escala. Estamos fazendo uma escala aqui na casa do meu tio, que ele que vai levar a gente. E agora vamos buscar a acompanhante número 2. Estamos indo lá. Eu nem mostrei o bolo. Eu vou mostrar o bolo depois. Eu não consigo torcer meu braço, cara. É isso, mostra o Sweet 20. Olha só o gatão que está dirigindo. Não dá pra ver ele. Oi, pessoal, Gente, a nossa aniversariante tá uma princesa maravilhosa. E eu estou preocupada seriamente dela enfiar a cara nesse bolo quando passar no quebra-molas. Eu estou muito preocupada. Amém. Mais tarde a gente se fala, galera. É nóis. Hello! Dá um oi. Nossa, que é bonito, né? Gostosa! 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 Gostosa!
dia. Mas eu vou me levantar, porque nem o cansaço é maior que nem vontade de abalar minha bunda. Oi, gente. Então, esse vlog está sendo basicamente um fracasso, porque hoje já é oficialmente um aniversário, tá? Hoje já é dia 14 e eu não gravei mais nada porque basicamente eu cheguei muito tarde, fui dormir, acordei, almocei e é isso. E agora nós vamos fazer a comemoração em família. Eu tô na casa do meu tio. Dá um oi aí. E aí, pessoal? Enfim, e agora eu vou me arrumar pra ir pra comemoração em família. Estou pronta, meu look vermelhinho, o sapato. Infelizmente eu fiz a grande besteira de trazer um sapato dourado e só joias prateadas. Mas enfim, quem liga, né? Quem que vai olhar pro meu sapato? Mas é isso. Vou mostrar o look completo do espelho. Olha a make. Dela, gente. Ela se inspirou em mim. É. Gêmeas. Viva a Bia. Nossa, ninguém tocou na minha. Ai, ai, ai. Ó, quem tá de olho na minha pizza, né? Gente. Ó, quem tá aprontando. Olha aqui, né? Olha a linguinha. Olha a linguinha.